Um dos assuntos abordados pelos deputados em plenário nesta terça-feira foi a vacinação contra a Covid-19 em Santa Catarina. Segundo informações divulgadas pelo governo, o estado recebeu do Ministério da Saúde 4 remessas com vacinas entre 18 de janeiro e 7 de fevereiro. Foram 3 remessas da Coronavac e 1 remessa da AstraZeneca, totalizando 298 mil doses. Conforme balanço divulgado na última sexta-feira, dia 5 de fevereiro, pela Diretoria de Vigilância Epidemiológica de Santa Catarina, o estado aplicou, desde o início da campanha, um total de 89.162 doses da vacina, que foram destinadas a trabalhadores da saúde e outros grupos prioritários. No parlamento, os deputados Neudi Sareta e João Amin criticaram a demora da vacinação no estado. São 200.700 doses de vacinas que já deveriam ter sido aplicadas. É vacina represada nos municípios, nas secretarias. São 111.538 vacinas que não haviam sido aplicadas ainda até ontem. Eu tenho dito que estas doses poderiam ser aplicadas rapidamente, quem sabe em 2 ou 3 dias. Tenho defendido também que se amplie esta base das prioridades e cito como exemplo, agora liberou-se prioridade para vacinar quem tem mais de 90 anos. O município X tem 350 idosos com mais de 80 anos, de 90 anos, está recebendo 450 doses mais ou menos de vacina. Se deixar naquele ritmo que está vindo, vai 15 dias. Então já amplia, quem sabe, no segundo dia para quem tem 89 anos, depois para quem tem 88 anos. Não vai tirar a vez do outro. Quando ele chegar, ele vai vacinar. Mas vamos ampliar essa base de aplicação. Santa Catarina está atrás do Rio Grande do Sul, está atrás do Paraná. Se nós formos comparar em termos de população, estamos atrás até de Goiás, que tem um pouco menos de 1 milhão de habitantes com relação a Santa Catarina. Das 213 mil doses oferecidas aqui, apenas 78 mil foram oferecidas a Florianópolis, Joinville, São José e Chapecó. Essa desintegração com os municípios, há município que não está preparado, não está sendo avisado anteriormente com as doses disponíveis. Eu tenho certeza que, independente de briga política, recurso e vacina não vão faltar. O que tem que ter é organização, sincronia. Já o deputado Maurício Scudillac afirmou que conversou com o secretário de Estado da Saúde sobre o andamento da vacinação. Procuramos o secretário da Saúde, André, que nos explicou que, como não há garantia do governo federal do recebimento de vacinas para a segunda dose, Santa Catarina, então, nesse momento, apresenta números menores, porque distribuiu aos municípios só a metade, para que seja dada a primeira dose em profissionais da saúde, idosos, pessoas com comorbidades, e a segunda dose o estado está segurando para agora, quando completa o prazo de 14 a 28 dias, o estado já dê a segunda dose. Então, Santa Catarina vai ter aqueles vacinados realmente que receberam a primeira e segunda dose, enquanto algum estado pode correr o risco de não ter a segunda dose por não ter tomado essa precaução.